estamos a acompanhar o concerto da Igreja Matriz, concerto de Páscoa, com o coral ensaio dirigido pelo maestro Abel Carriço. Transmissão direta da Nova Cultural TV para todo o mundo. Agora vamos ter a participação da soprano Margarida Hipólito neste concerto de Páscoa.
Thank you.
O público chama novamente pelos protagonistas, digamos assim, Margarida Hipólito, esse prédio, e também o professor Abel Carriço, diretor artístico, maestro, digamos assim, o diretor musical deste grupo coral ensaio. A plateia a aplaudir de pé. Concerto de Páscoa, assim a chegar ao seu final. Tivemos a primeira parte com o quarteto Verazin, depois também o quarteto Verazin a juntar-se ao coral ensaio. Mais alguns músicos também fizeram parte deste concerto, que teve ainda a participação especial então de Margarida Hipólito. Dizer que esta transmissão direta da Norte Litoral TV é a segunda, nesta Semana Santa. Já no passado domingo estivemos em direto com a Benção dos Ramos. Amanhã voltaremos aqui à Igreja Matriz para acompanhar então também a cerimónia da Ceia do Senhor, em direto com a cerimónia também do Lava Pés. Vamos ficar por aqui nesta nossa emissão. Continuação de uma ótima noite. Páscoa feliz com a Norte Litoral TV. Yeah.